Fala moçada, tudo bem? Bom, retomando o canal, muito tempo parado. Eu vou tentar ser direto, né? Eu acho chato quando eu procuro alguma coisa no YouTube aí e às vezes a pessoa enrola muito pra falar do tema. Eu vou tentar ser bem direto. Mas nesse primeiro vídeo aqui, retomando o canal, eu vou só, antes de ser direto, vou te falar algumas coisinhas. Então, como eu falei, é um vídeo pra retomar o canal. O objetivo é, tem muita informação, muitos bons profissionais colocando material bom no YouTube. O objetivo dessa retomada é principalmente vir com mais coisas práticas, porque às vezes esses bons profissionais que eu citei, que vêm com muita informação boa, às vezes na prática diária ali, na experiência diária, às vezes não facilita muito para quem está procurando informação. Então a minha ideia é vir com meus 20 anos de experiência, não como um profissional de educação física, na verdade, como formado eu tenho uns 12 anos, mas antes disso, antes de me formar, uns 8 anos dentro da musculação. Mas desses 20 anos aí dentro da sala de musculação, completo esse ano 20 anos dentro da sala de musculação, com a experiência prática minha, como vivenciando ali, sofrendo, enfim, passando por todas as dificuldades. Hoje o vídeo eu quero falar um pouco para ectomorfo, que é o meu caso. Quem me conhece de muito tempo sabe, quem me conhece de agora acha que eu nasci endomorfo, mesomorfo, e não é o caso. Eu sempre fui magro. Quando eu comecei a treinar eu tinha 1,77 m mais ou menos, eu pesava menos de 60 quilos. Sempre, minha infância inteira fui magro, magro, muito magro. E sempre tive muita dificuldade para ganhar peso. Então a ideia desse vídeo é algumas dicas práticas para essas pessoas que têm dificuldade de ganhar peso. Eu vou pedir uma ajuda para vocês. Tô vindo aqui com informação gratuita. Quem está acessando, eu acesso gratuitamente. Então estou ajudando vocês gratuitamente. Então uma maneira de vocês me ajudarem é curtir o vídeo aí e compartilhar com quem possa se interessar por esse assunto, tá? Curta o vídeo, compartilha aí com os amigos, com os inimigos, tanto faz, mas quem possa se interessar por esse assunto. Vou tentar postar mais vídeos, como falei, o canal estava bem parado, então se inscreve aí no canal e assim que eu postar mais vídeos você vai receber a notificação. Bom, então vamos lá. A outra coisa, vocês vão ver que os meus vídeos mais antigos eram uma qualidade melhor, tanto de imagem como de edição, era o Israel que me ajudava. Mas como agora não estou em condição de pagar o Israel, que não é muito barato, vou fazer uns vídeos um pouco mais caseiros. Mais pra frente, quem sabe aí, o Israel não volta a me dar uma força e faça umas coisas mais elaboradas pra vocês. Vamos lá, já quase 3 minutos de vídeo, vamos ao que interessa. Bom, em relação ao ectomorfo, que vai ser esse primeiro videozinho aqui. O ectomorfo, basicamente, tem dois problemas, tá? O ectomorfo tem metabolismo muito acelerado. E tem normalmente pouco apetite, normalmente, tá? Existem as exceções, óbvio. Bom, primeiro, eu não sou nutricionista, sou professor de educação física, personal trainer, então eu não vou vir aqui calcular a dieta, a quantidade de proteína por quilo, de carboidrato, de gordura, não é nada disso que eu vim fazer. Eu vim aqui com dicas práticas, tá? Porque não é a minha formação, como falei, como nutricionista, então mais dicas de vivência minha, que sempre fui, né, ectomorfo, e como eu falei, considerando essas duas dificuldades, que é a falta de apetite e o metabolismo muito acelerado, precisar comer muito, então são as dicas aí para os ectomorfos. Em relação ao metabolismo acelerado, né, como eu falei, o ectomorfo normalmente ele precisa comer muito. Primeira coisa, a pessoa tem que se acostumar e se conformar que o metabolismo dela é acelerado e que ela precisa fazer um esforço para se alimentar muito, com grande quantidade e várias vezes ao dia, tá? Não é obrigatório comer várias vezes ao dia. Eu, particularmente, hoje consigo me alimentar 3 ou 4 vezes por dia, para mim é o suficiente hoje. Só que eu como 3 ou 4 refeições com um volume muito grande de calorias. Você pode fazer 3 refeições por dia, você pode fazer 5, você pode fazer 8, você pode fazer 10, tá? Recomendo que, se você tiver condição, procure um nutricionista para ele ajustar isso conforme a sua necessidade, do seu dia a dia, em relação às suas coisas que você tem, os seus afazeres aí, em relação a trabalho, estudo, o que seja, mas ajustar isso à sua realidade aí, tá? É a minha recomendação, procure um nutricionista. Bom,
Independente se você for fazer 3 refeições ou 10 refeições, você tem que saber que ao longo do dia você vai precisar ingerir uma quantidade de calorias relativamente grande. Normalmente, quando você fraciona isso em mais refeições, facilita, né? Porque você faz várias refeições em pequena quantidade. Ah, mas é melhor, é pior? Na minha opinião, tanto faz. O importante é que você, ao longo do dia, consiga consumir todos os alimentos que você precisava. Se você gosta de fracionar várias vezes ao dia, fracione. Se você não gosta de fracionar, gosta de fazer café da manhã, almoço e janta, faz. Ou 2 refeições, almoço e janta. Enfim, desde que você coma o que precisa, como eu falei. E o ectomorfo, ele precisa se conformar que ele precisa comer muito, tá? Então vai ser sempre uma luta diária. Além do treino, a luta do ectomorfo é com a comida, no sentido de precisar comer muito. Diferente do endomorfo, que é a luta contra a comida aí do endomorfo, é de precisar controlar o apetite. Então é isso. Outra dica em relação a essa quantidade de comida. Hoje em dia se fala muito mais, né, de usar gordura e tal. Até uns anos atrás era meio que quase que proibido usar gordura. Então a dica é, use a gordura. Algumas pessoas vão falar assim, né, principalmente os profissionais da área, os nutricionistas, falam assim, pô, mas a gordura deixa mais saciado, tira o apetite. É uma verdade, isso é uma questão muito de gosto, tá? Mas realmente a gordura ela desacelera o esvaziamento gástrico, né? Desacelera o processo de digestão. Então você acaba consequentemente tendo um pouco menos de apetite, porque o seu sistema digestivo está sempre um pouco mais trabalhando mais, né? Mais tempo. Por outro lado, a gordura, além dela ocupar menos espaço no estômago, se você for ver, porque normalmente ela não está muito atrelada à água. Por exemplo, uma colher de azeite aí vai ter quase 100 calorias. Se você for consumir 100 calorias de batata, sei lá, vai dar 50 gramas, 60 gramas de batata, que não é muito, mas é diferente de uma colherzinha. Então, como eu falei, a gordura ela costuma ocupar menos espaço no estômago, então você consegue comer uma quantidade maior. Sem contar que a gordura ela dá palatabilidade, dá o sabor da comida, né? Então fica mais saboroso. É esse outro ponto que eu ia tocar. Independente se é para ectomorfo, para mesomorfo ou endomorfo, a dieta ela precisa ser... Eu vou falar dieta, mas alimentação. Para você ter uma alimentação legal, saudável, que vai de acordo com os seus objetivos, a primeira coisa que a gente sempre fala é ter persistência, paciência, regularidade. Isso precisa ser sempre. E para você ter uma boa alimentação sempre, precisa ser uma coisa que te agrada, tá? Óbvio que não dá para comer McDonald's e chocolate todo dia. Mas optar por alimentos que você sente mais prazer. Então não adianta eu falar assim para você, nossa, o melhor é batata doce. E você, eu detesto batata doce. Não adianta. Se eu falar, mas eu gosto de arroz. Então come arroz. Eu gosto de mandioca. Come mandioca. Faça, coma aquilo que te agrade, porque é mais fácil você manter aquilo por muito tempo. Falei em relação aos tipos de carboidrato, isso vale a mesma coisa para uma dieta mais rica ou menos rica em carboidrato ou gordura. Tem muita gente que não gosta muito da gordura, que prefere o carboidrato, prefere comer uma massa, prefere comer um pão, prefere comer uma batata, em detrimento, né, ao invés de comer coisas mais gordurosas. Eu, particularmente, prefiro o contrário. Eu prefiro ficar sem comer um pão, uma batata, um arroz, e comer uma manteiga, comer um azeite, comer coisas mais gordurosas, uma carne vermelha mais gorda, ou um frango que seja uma sobrecoxa que vem com a pele, com a gordura, tá? Então, é a segunda dica pro ectomorfo. Você precisa comer muito, então coma coisas que te agradem o paladar, pra você comer com prazer, tá? Eu preciso comer 5 mil calorias por dia. Se eu for comer só frango e batata, sendo que eu não gosto de frango e batata, vai ser difícil. Agora, eu falo assim, não, eu gosto muito de peixe e arroz. Então, come peixe e arroz, come aquilo que te agrade. Não gosto muito de carboidrato, prefiro comer gordura. Não tem problema, come um pouquinho. O carboidrato é importante, tá? Por isso que eu falei, procura um nutricionista, ele vai calcular isso e vai adaptar o seu gosto pessoal com a sua necessidade. Eu como um pouquinho de carboidrato lá, ao invés de comer 300 gramas de carboidrato, você consome 50 gramas só e completa essa quantidade de calorias ali que falta com um azeite, com manteiga, com gema de ovo, ou com a gordura da própria carne, ou do próprio frango, ou até um peixe, por exemplo, com um salmão, né? Quem tiver sobrando aí, pode fazer uma alimentação mais abastada, pode usar um salmão, que é mais gorduroso. Bom, o vídeo já tá ficando longo. Vou tentar dar uma resumida. Como falei, é mais ou menos isso com relação a optar por alimentos que te agradem mais. E tem sempre em mente que você precisa comer muito e não perder refeições, tá?
tá? Principalmente fim de semana, às vezes sai um pouco da rotina, a pessoa não tem fome, não come. Precisa ter um pouco de disciplina com relação a isso, de lembrar sempre de comer. Às vezes a pessoa trabalha demais e não estressa o trabalho, passa batido, não tem fome, esquece de comer. Então, precisa ter disciplina. Nem que você tenha que colocar um despertador aí no seu relógio para te lembrar que você tem que fazer suas refeições, tá? Se você precisa ingerir calorias, você não pode perder a hora de refeição. Parece bobo, né? Eu fiquei mais de 10 minutos falando de duas coisinhas bobas aí, mas assim, são diquinhas simples, básicas, e que ao longo de algum tempo vai fazer diferença aí. Então tenha um pouquinho de paciência, tenha um pouquinho de disciplina. Eu falei, adote essas diquinhas aí. Se você tem dificuldade de ganhar peso, se você tem dificuldade de ganhar massa muscular, isso aí vai te ajudar bastante. Eu vou fazer um outro vídeo, uma outra oportunidade aí, prometo que logo, falando a respeito do treinamento para ectomorfo, tá? O ectomorfo, vou só dar uma adiantada aqui, esqueci como é que fala, né? Quando é de filme, né? Uns spoiler. O ectomorfo, como eu falei, ele tem um metabolismo acelerado. Então ele precisa evitar de ficar gastando energia desnecessariamente. Então o ectomorfo, já se atente a isso. Treinos longos, não. Você já tem um metabolismo acelerado. Então quanto menos energia você gastar, quanto mais curto for o seu treino, melhor. A gente precisa de intensidade, óbvio. Precisa de um treino que gere um desgaste muscular para consequentemente gerar uma hipertrofia, mas esse treino não precisa necessariamente ser longo. Depois eu vou dar uma abordada mais aprofundada nisso. Galera, então, não esquecendo, curta aí o vídeo, dá uma ajuda para mim, como eu falei, informação gratuita para vocês, é a maneira de eu ajudar vocês, então me ajudem aí curtindo e compartilhando aí com quem possa se interessar por esse assunto. Pessoal, antes que eu me esqueça, então, para vocês aí que de repente viram alguma informação legal de algum bom profissional, mas que de alguma maneira gerou alguma dúvida, na parte de aplicação prática, falei assim, pô, esse cara, isso aqui é legal, entendi, mas como que eu coloco isso na prática? Porque a minha ideia é facilitar a aplicação prática, coisas que às vezes são simples, as pessoas ficam imaginando mil coisas, achando que é difícil, e às vezes deixa de fazer porque acho que é difícil e não é. Então a minha ideia é facilitar a prática para vocês, dar dicas e dar exemplos e uma experiência pessoal, enfim, de uma maneira que a prática fique fácil, tá? Então, qualquer tipo de outras dúvidas nesse sentido, quiser comentar aqui embaixo para novos vídeos aí, com ideias, tá? Sempre bem-vindo aí para essas novas ideias. Fechou, galera? Valeu, obrigado, até o próximo vídeo. Tamo junto.